E agora vamos falar de uma coisa gostosa de chocolate. A Páscoa está chegando e muita gente aproveita para faturar, tirar aquela graninha. Seja a indústria que nos últimos anos tem registrado aumento nas vendas de ovos e chocolate e também os confeiteiros que usam a criatividade para vender ainda mais. Ovos de chocolate de encher os olhos, com recheios variados e coloridos. A Ana está de licença maternidade e, como é comissionada no trabalho, decidiu aproveitar a Páscoa para complementar a renda. A gente já fazia os chocolates, umas trufinhas recheadas de cappuccino que derrete no leite, na água no café. E a gente enxergou e falou, por que não ganhar um dinheiro extra agora na Páscoa? E nós começamos fazendo os ovinhos de cappuccino gourmet, de brigadeiro de cappuccino gourmet para comer. E o pessoal começou a falar, nossa, que delícia, mas não tem de outros sabores também? E foi quando a gente expandiu o cardápio e agora a gente tem quase 10 opções no nosso cardápio pela primeira vez, primeiro ano que nós estamos fazendo e já está o maior sucesso. Com o preço dos ovos em alta nos supermercados, a Ana decidiu criar uma opção mais barata. Desde R$ 15 reais até R$ 160. Reais. Então tem para todos os bolsos e todos os gostos. Segundo a Associação Brasileira de Chocolates, Amendoim e Balas, foram comercializados no ano passado, pelo Menos 10 mil toneladas de ovos de chocolate, 13% a mais em relação a 2021. E para este ano, a expectativa também é de crescimento. Segundo este economista, o consumidor deve procurar alternativas na hora de escolher o ovo de Páscoa. E para quem precisa de um dinheirinho extra, essa é uma boa oportunidade. Mas é preciso alguns cuidados. É importante você. Olhar ali, né? Quanto que o público tá querendo, consegue pagar pelos ovos, tá? E porque a partir daí você também consegue trabalhar os seus ovos. Interessante também saber o quanto que você consegue produzir e o quanto que você consegue armazenar, né? Porque é importante também a gente se ater a esses detalhes, porque às vezes, né? A nossa casa não, não comporta todos esses ovos, não só nossa casa, mas também a maneira de armazenar esses ovos de maneira adequada, né? uma vez que são frágeis e também podem é, derreter. O Tiago é confeiteiro há sete anos e há três tem a própria marca de cookies. Para atingir um público diferente, decidiu inovar na Páscoa com os ovos de cookie. Criatividade que deu certo e dá água na boca. A proposta aqui do. Dos nossos ovos são que eles sejam para a família toda, para aquele momento da Páscoa. Né? Então, os ovos de sobremesa eles podem ser compartilhados com todo mundo na mesa.